Hoje, o segredo do sucesso de um negócio está em engajar seu público para impulsionar a exposição positiva da sua marca. Isso é Customer Experience. No curso de CX da IBAC, você vai aprender tudo o que precisa para entrar nesse mercado. Com o curso de Customer Experience, você vai entender a jornada do seu cliente para melhorar sua experiência e, consequentemente, vender mais. Preparado para essa jornada? Então, vem aprender mais sobre Customer Experience aqui comigo na IBAC.